Olá, seja muito bem-vindo. Eu sou Rafael Porfírio e o STJ Notícias está no ar. Lojas que não cumprirem com o prazo de entrega de mercadorias terão que pagar multa para o cliente. Na reportagem especial, vamos falar sobre os serviços oferecidos de graça pela Justiça. No programa de hoje, você vai saber quais são os requisitos necessários para tirar documentos, resolver conflitos judiciais e até mesmo oficializar a união sem ter que pagar nada por isso. E ainda, a torcedora que foi vítima de racismo em estádio de futebol vai receber indenização por danos morais. O STJ Notícias começa agora, conectado a você. Essa edição do STJ Notícias começa falando sobre situações comuns durante uma partida de futebol. Gritos, palavrões, xingamentos, trocas de ofensas. Mas uma torcedora que foi vítima de racismo dentro do estádio não deixou barato. Ela levou o caso para a justiça e terá que ser indenizada. A decisão é dos ministros da terceira turma aqui do Superior Tribunal de Justiça. De acordo com o processo, a torcedora que teria reclamado dos jogadores e comissão técnica após seu time ter perdido a partida, foi empurrada e ofendida por outro torcedor do mesmo time. O fato aconteceu no Rio Grande do Sul. Durante a confusão, a torcedora foi chamada de macaca. O juiz de primeira instância não reconheceu a ofensa racial, mas a mulher recorreu e o Tribunal de Justiça do Estado reformou a decisão e determinou o pagamento de indenização de R$5.000 por danos morais. Na tentativa de reduzir o valor da condenação, o réu recorreu ao STJ, onde alegou que a discussão foi bilateral e que estádio de futebol é um local onde as desavenças costumam gerar mero aborrecimento. A relatora do recurso, ministra Nancy Andrighi, disse que, embora a prática do crime de injúria racial gere por si só dano moral à pessoa ofendida, a compensação é uma tarefa difícil ao julgador, pela falta de parâmetros objetivos de definição. A ministra destacou, porém, que o Tribunal Gaúcho avaliou a ofensa como grave e de viés racista, por isso considerou o valor da indenização adequado. Os demais ministros da turma seguiram o voto da relatora e a indenização foi mantida. E a montadora Mitsubishi terá que pagar uma indenização de R$100.000 a um motorista devido ao mau funcionamento do airbag do carro. A decisão é da terceira turma do STJ ao analisar recurso da montadora Mitsubishi, que tentava afastar integralmente a condenação por danos morais pedida por um desembargador aposentado que sofreu lesões permanentes por causa do airbag do veículo. O desembargador afirmou no processo que bateu em um poste ao desviar de uma pessoa que invadiu a pista e que, apesar de estar em baixa velocidade, o airbag foi acionado. Devido ao impacto do dispositivo de segurança, sofreu lesões no rosto, perda parcial da visão e glaucoma, o que o levou a passar por diversas cirurgias. Em primeira instância, a indenização foi fixada em R$400.000. O Tribunal de Justiça de Santa Catarina reduziu esse valor para R$140.000. A montadora recorreu ao STJ para tentar afastar a condenação. A relatora do recurso, ministra Nancy Andrighi, apontou que o fabricante tem o dever de colocar no mercado um produto de qualidade. Por isso, caso haja alguma falha em relação à segurança ou adequação do produto, haverá a responsabilidade do fabricante pelos prejuízos que vier a causar, conforme prevê o Código de Defesa do Consumidor. Esse sofrimento, quando ele é extremado, que foi o caso dessa decisão, em que o airbag, por mau funcionamento, levou o cidadão a passar por vários tratamentos de cirurgia reparadora, esse sofrimento extravagante, ele é indenizado, ele é o chamado dano moral. De acordo com a ministra, no entanto, a compensação financeira não pode representar enriquecimento sem causa da vítima. Por isso, reduziu o valor da indenização para R$100.000. Estão suspensos em todo o país os processos que discutem a obrigatoriedade do uso de simulador para obtenção de carteira de motorista. A determinação é do Superior Tribunal de Justiça.
A decisão foi do presidente da Comissão Gestora de Precedentes do STJ, ministro Paulo de Tarso Sanseverino. O magistrado determinou que sejam suspensos todos os processos em tramitação no país, inclusive em juizados especiais, que tratem da obrigatoriedade de aulas em simulador de direção para obter a carteira de motorista. O pedido foi feito pela Advocacia Geral da União, que verificou a existência de 490 ações na Justiça Federal sobre esse tema. A AGU entrou com a liminar alertando para a necessidade de dar mais segurança jurídica ao tema, uma vez que muitas decisões divergentes estão sendo emitidas sobre a legalidade da exigência imposta pelo Conselho Nacional de Trânsito. A Advocacia Geral da União pediu a suspensão de todos os processos até que o próprio STJ ou o Supremo Tribunal Federal julguem em definitivo a questão. O ministro do STJ, Paulo de Tarso Sanseverino, acolheu a liminar e afirmou que esse tema é de excepcional interesse público. A suspensão não impede que novas ações sejam ajuizadas, e sim que sejam proferidas sentenças sobre elas. Esta foi a primeira decisão favorável do STJ a um pedido de suspensão nacional em incidente de resolução de demandas repetitivas, que é equivalente ao recurso repetitivo do STJ, mas no âmbito dos tribunais regionais federais e Tribunal de Justiça. Olá, você que acompanha o STJ Notícias. Olha, nesta semana, na Rádio Justiça, o programa STJ Cidadão vai falar sobre racismo. Você vai conhecer histórias de pessoas que ainda hoje são vítimas desse tipo de crime e também da injúria racial. Você vai saber ainda como o STJ e o Judiciário têm se posicionado sobre esses casos. E no quadro STJ Entrevista, convidamos um especialista para falar sobre habeas corpus. Ele vai explicar como funciona essa ferramenta e quando ela pode ser usada. Tudo isso e muito mais você acompanha na Rádio Justiça e também na nossa página na internet. Nós vamos para um rápido intervalo e na volta vamos falar sobre os serviços oferecidos de forma gratuita pela Justiça. Não saia daí, eu volto já. Informação precisa, segura, confiável e direto da fonte. Na página da jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça, você encontra tudo isso e muito mais. Para acessar, basta entrar no site oficial www.stj.jus.br e clicar em Jurisprudência. No link Legislação Aplicada, você encontra o entendimento do STJ sobre a aplicação de determinado dispositivo legal. Isso mesmo, aqui estão os dispositivos legais estudados e anotados com a jurisprudência mais recente do Tribunal. Já no índice remissivo dos recursos repetitivos, estão todos os acórdãos dos recursos submetidos ao rito dos repetitivos que já tenham sido publicados. Organizados por ramos do direito, você também pode consultar em pesquisa livre. A página da jurisprudência ainda oferece as súmulas anotadas do STJ com trechos transcritos de julgados do Tribunal. Você pode pesquisar por temas, pela ordem crescente ou decrescente dos números das súmulas ou por pesquisa livre. Fácil, rápido e eficiente. É a busca pela excelência no atendimento a você, cidadão brasileiro. Superior Tribunal de Justiça. O Tribunal da Cidadania. Estamos de volta com o STJ Notícias para falar de um assunto muitas vezes desconhecido pelo cidadão que passa por dificuldades financeiras. Está previsto na Constituição o dever do Estado de prestar assistência jurídica integral para aquelas pessoas declaradas hipossuficientes. É possível ter acesso a advogados, emitir documentos, certidões e até mesmo oficializar a União sem ter que pagar nada pelo serviço. Mas será que a concessão desse benefício vale para todo mundo? Como comprovar a necessidade? Para falar sobre esse assunto e responder às dúvidas dos internautas, eu recebo aqui no estúdio o advogado Jackson Domênico, conselheiro da OAB do Distrito Federal. Doutor Jackson, muito obrigado pela participação aqui no STJ Notícias. Muito obrigado. Olha, antes da gente começar o nosso bate-papo, responder às perguntas dos internautas, eu convido você e a você aí do outro lado da tela a acompanhar uma reportagem especial sobre esse assunto. Vamos ver?
Um país onde as desigualdades sociais são marcantes, uma garantia constitucional tem motivado muitas pessoas a não abrirem mão dos seus direitos. Ela está lá no artigo 5º, inciso 74 da Constituição Federal. O Estado prestará assistência jurídica integral e gratuita aos que comprovarem insuficiência de recursos. Esse serviço é oferecido pelas defensorias estaduais, pela Ordem dos Advogados do Brasil e também pela Justiça Itinerante. Em um ônibus transformado em fórum móvel, além de reduzir distâncias ao levar a populações mais carentes, toda a infraestrutura jurídica gratuita, conciliadores e juízes usam técnicas simples para quebrar a resistência dos envolvidos e chegar a um resultado amigável. São atendimentos relativos a direito do consumidor, a direito civil, a despejo, a questões de carro, comprimento de automóvel, tudo de graça. A parte não paga custa processual, não precisa contratar advogado até 20 salários mínimos. A busca dos direitos para resolver os problemas referentes à falta de pagamento dos cosméticos vendidos fez Josefa entrar no ônibus da Justiça Itinerante. Você buscou aqui mais pela praticidade, né? É. Ser perto também, mais rápido, entendeu? A vendedora procurou o fórum móvel sem advogar. Bastou apresentar os documentos pessoais, relatar todos os detalhes do problema para o conciliador e pronto. Dias depois, Tatiele, que estava devendo para Josefa, foi convocada para audiência de conciliação. A dívida foi parcelada. Tá bom, os preços da parcela vai dar para mim passar todo mês direitinho, tá? Tá. Preço razoável, ela também ficou de acordo, né, com a minha proposta, então... As duas já saíram do ônibus com a sentença definitiva. Quando não há um acordo na audiência, eu já verifico na hora mesmo se é caso de haver, como nós chamamos, de instrução. A gente ouve testemunhas, as pessoas trazem já suas testemunhas, é uma justiça mais informal, digamos assim, as pessoas já trazem. Se houver necessidade de se provar o fato pela oitiva de testemunha, a testemunha é ouvida, eu mesmo faço a oitiva da testemunha, já colho aqui o termo mesmo na hora, né, e vai para o cartório para a sentença. Este representante de uma empresa de telefonia foi convocado para audiência de conciliação depois que a requerente, que não quis gravar entrevista, procurou a Justiça Itinerante para resolver o problema. A empresa cobrou da mulher mais de 20 dias de um serviço de internet que ela não teve. Depois de muita conversa, eles chegaram a um acordo. Nós propusemos R$ 550 por esse tempo e o cancelamento dos débitos em aberto, em virtude desse tempo. Além de toda essa assistência jurídica gratuita, a Constituição garante também a quem não tem condições a isenção das despesas necessárias para que a pessoa possa defender seus interesses em um processo judicial, como os honorários advocatícios, as taxas judiciárias e as custas dos cartórios. Essa, inclusive, é a nova previsão do novo Código de Processo Civil. As pessoas que têm um processo na Justiça e que nesse processo foi concedido o benefício da gratuidade judiciária, esse benefício ele se estende aos cartórios notariais. Registro de nascimento e reconhecimento de paternidade são de graça. Quem adquiriu imóveis pelo programa Minha Casa Minha Vida tem de 50% a 75% de desconto na escritura e no registro. E para quem comprou o primeiro imóvel pelo Sistema Financeiro de Habitação, o desconto para o registro do bem é de 50%. Quem acredita que não tem condições de pagar por esses serviços tem também direito a outras certidões gratuitas, como registro de regularização fundiária, inventário, certidão de divórcio e casamento. A pessoa interessada, ela pode chegar ao cartório, se declarar hipossuficiente, quando ela necessitar de um serviço desses oficiais de cartório, se declarar hipossuficiente e ela mesma faz a sua declaração de próprio punho. Ou, em alguns cartórios, eles mesmos disponibilizam essas declarações onde a pessoa interessada só assina. Então é bem simples, não tem complicação. Mas, segundo o presidente da Associação dos Notários e Registradores do Distrito Federal, o cartório pode negar a declaração. O cartório não se contenta com essa declaração, apresenta a sua razão e submete o caso a um juiz de registro público para decidir se é ou não pode. Yuzana e Carlivânio aproveitaram esse benefício gratuito para formalizar a união de 11 anos. Quando eu vi passando na televisão, né, no jornal, que ia ter, né, abrir as vagas, aí eu falei, agora é uma oportunidade para mim casar mesmo, né, agora só se o marido não querer mesmo.
Ele faz bicos como eletricista, já ela é manicure. A renda não é suficiente para pagar as custas de um casamento civil. Foi aí que ela recorreu ao comunitário. Conseguiu tudo de graça no cartório. Eu preenchi um requisito, né? Para mim conseguir, né? Aí eles analisaram lá direitinho, aí eu fui contemplada, né? Pois é, doutor Jackson, a dúvida de muitas pessoas com relação a essa gratuidade, né? Inclusive, há um debate também aqui no STJ com relação a esse serviço de graça por causa do novo Código de Processo Civil. Como é que a gente pode analisar isso? Porque nós vimos na reportagem que a pessoa ela pode se declarar em alguns lugares a exigência de um documento, de um comprovante. Como é que está essa situação? Essa é uma situação ampla, né? Digamos assim. Por quê? Primeiro ponto, o que estaríamos discutindo? Seria a perícia judicial? Uhum. No caso da perícia judicial, então ela tem uma amplitude. Se a justiça tiver os seus peritos em seus quadros, então a justiça gratuita vai ser prestada por esse perito que está no quadro. Se não tiver na justiça um perito qualificado, então vai ser um perito particular e o Estado, o ente público, irá pagar por essa atribuição, por esse perito. E a comprovação da gratuidade da justiça, então, via de regra, o juiz vai examinar isso. E cabe ao hipossuficiente, aquele que não tem condições de efetivar o pagamento, comprovar que não tem as condições para pagar. Então, um dos requisitos, ter uma declaração que declare sua hipossuficiência, ou seja, que não pode arcar com as custas judiciais. E isso tudo tem uma decorrência que acontece em razão disso. Vamos ver as dúvidas dos internautas? Recebemos várias. A primeira é do Daniel Oliveira. Gostaria de saber se o artigo 6º da Resolução número 35 do CNJ e a Lei 11.441 de 2007, em seu artigo 3º, inciso 3º, gratuidade em escrituras, ainda estão em vigor. Muitos cartórios alegam que o novo CPC revogou. Caso ainda se aplique, quais as consequências, ou seja, a punição da negativa do cartório e como denunciar? Perfeito. Ponto número 1, se aplica. Ou seja, quem tem a gratuidade de justiça, ele pode requerer essas certidões junto ao cartório e o cartório irá fornecê-las. Então, por vezes, se o cartório negar essa diligência, então tem que se socorrer das formas que ele pode. E uma delas é buscar essa gratuidade de modo judicial. O novo CPC não revogou? De forma alguma. Por isso que é esse debate, né? Perfeito. Vamos ver para a nossa próxima pergunta, do Carlos Silva. Qual o limite de renda para ser beneficiário da gratuidade de justiça? E quais os documentos para apresentar para ter isenção? Pode-se exigir declaração de imposto de renda? Essa pergunta, ela é ampla. Primeiro, tem um valor, via de regra, não tem esse valor de forma taxativa. Então, para alguém, hipossuficiência é uma coisa, para outro é outra. Porque veja o seguinte, o que é a hipossuficiência? É não ter condições de arcar com as custas de um processo judicial sem prejudicar o sustento próprio. Então, às vezes, para um valor de X, não o considera hipossuficiente. Ou outro, o mesmo X, será considerado hipossuficiente. Porque esse valor, para o outro, não ou permite atuar sem prejuízo de sua subsistência. Ou seja, vai analisar a situação de cada pessoa que se declara hipossuficiente. Perfeito. Aqui no Distrito Federal, em específico, tem uma legislação que, para o caso de atendimento da Defensoria Pública, tem algumas limitações, mas é uma justiça, uma determinação legal específica para o Distrito Federal. Mas o CPC e a regra mais abrangente não tem uma especificação
determinando isso. Eu percebi, durante a elaboração da reportagem, a equipe também percebeu, que em alguns cartórios eles entregam formulários, outros a pessoa simplesmente chega, se declara hipossuficiente. No caso desse caso que nós mostramos, houve uma exigência de, no máximo, dois salários mínimos, dois ou três salários mínimos, e ainda precisou comprovar. Então, vai depender de cada situação. O que importa é a pessoa se declarar hipossuficiente e essas informações estarem verdadeiramente corretas, né? Perfeitamente. Então, se vai escrever a próprio punho, se tem um formulário, isso são apenas requisitos burocráticos específicos de um cartório ou de uma circunstância pontual. Vamos para a nossa última pergunta, da Natália Santos. Ela mandou pelo WhatsApp lá de Blumenau, Santa Catarina. Em que momento do processo pode pedir gratuidade de justiça e se o juiz pode deferir de ofício? O momento é a qualquer momento. O processo em curso pode ser requerida a justiça gratuita. Eu, particularmente, tive uma experiência, via de regra, nesses casos, você já pede isso no começo do processo, na própria petição inicial. No nosso caso, a situação da pessoa era uma no começo do processo e no decorrer do processo mudou, exigindo que tivesse a gratuidade de justiça. Então, quando já estava o processo no tribunal, já tinha dado um bom percurso, nós entendemos para formular esse pedido e o juiz, ou melhor, o tribunal, entendeu que cabia a gratuidade de justiça e, por consequência, deferiu. Doutor Jackson, recebemos várias perguntas, selecionamos as principais. Eu tenho que agradecer a sua participação aqui, respondendo, esclarecendo todas elas para o nosso telespectador internauta. Muito obrigado pela participação. Obrigado também, é um privilégio poder estar aqui contigo. Ótimo. E olha, você vai ver no próximo bloco, lojas terão que pagar multa para o cliente caso não cumpram com o prazo estipulado para entrega de mercadorias. Não saia daí, eu volto já. O mundo moderno gira em torno da velocidade da informação, que precisa ser segura e confiável. Para atender estas exigências, o Superior Tribunal de Justiça elabora e disponibiliza duas publicações diferentes, com o objetivo de divulgar a jurisprudência do Tribunal: o Informativo de Jurisprudência e o Jurisprudência em Teses. Para acessar o informativo, basta entrar no site oficial www.stj.jus.br, clicar em Jurisprudência e, em seguida, em Informativo de Jurisprudência. Aqui, você acessa as informações mais recentes sobre súmulas, recursos repetitivos e outros julgados selecionados. E pode consultar por edição, por data, com arquivos organizados em ordem cronológica e reunidos de acordo com o ano de publicação, ou separados de forma temática, por ramos do direito. Também é possível fazer pesquisa livre por assunto. Outra publicação quinzenal do STJ é o Jurisprudência em Teses, um caderno temático elaborado a partir da análise de toda a base de acórdãos e decisões monocráticas do Tribunal, onde você encontra os entendimentos existentes no STJ sobre temas específicos selecionados de acordo com a relevância jurídica. Você pode consultar as teses por edição e separado por ramos do direito, ou fazer uma pesquisa livre por assunto. Fácil, rápido e eficiente. É a busca pela excelência no atendimento a você, cidadão brasileiro. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. Estamos de volta para falar sobre um assunto que irrita muitos consumidores: atraso na entrega de mercadorias. Mas em uma decisão aqui no STJ, ficou determinado que a empresa que administra as Casas Bahia e o Ponto Frio deverá incluir no contrato uma cláusula que prevê o pagamento de multa caso o prazo de entrega do produto não seja cumprido. Veja só. Telci comprou um sofá com almofadas e uma poltrona em outubro de 2014, em uma loja que fabrica móveis sob medida. Mas o sofá, que deveria ser entregue em dezembro de 2014, só chegou em março de 2015. As almofadas Telci foi buscar na semana passada e, até agora, nem sinal da poltrona. Alegaram que não tiveram tempo, que não acharam tecido. Aí eles têm, assim, uma quantidade enorme de informação para
se justificar, não é? Mas que nada disso me interessa. A única coisa que me interessa é, eu quero o material que eu comprei. Essa advogada diz que em casos como esse, o Código de Defesa do Consumidor fixa a obrigação do fornecedor de estabelecer um prazo para o cumprimento da obrigação e de devolver o dinheiro caso o consumidor se arrependa da compra, sob pena de multa para a empresa que vendeu a mercadoria. A multa está estipulada no Código de Defesa do Consumidor, nos artigos 56, 57, seguintes do Código de Defesa do Consumidor. Lá, a própria lei diz como que será calculado o valor dessa multa. O consumidor tem a obrigação e tem o direito, né, de ter conhecimento da existência dessa lei para que ele possa exercer o seu direito e obrigar a empresa a cumprir com a parte dela. Mas, muitas vezes, a previsão de multa não está no contrato firmado entre as partes. Por isso, o Ministério Público Paulista entrou com uma ação para a empresa Via Varejo S.A., que administra as redes Casas Bahia e Ponto Frio, incluir nos contratos uma cláusula com previsão de multa caso ocorram eventuais atrasos na entrega dos produtos ou na devolução dos valores pagos. O Tribunal de Justiça de São Paulo deu provimento ao pedido, mas a Via Varejo recorreu da decisão, alegando que as empresas ficariam em situação de desvantagem, uma vez que a medida não é adotada por outros fornecedores do ramo. O caso veio parar no STJ. Por maioria dos votos, a terceira turma do Superior Tribunal de Justiça manteve a decisão da Justiça Paulista. O relator, ministro Paulo de Tarso Sanseverino, destacou a existência de diversas ações civis públicas com o mesmo pedido para outras empresas e afirmou que a exigência é necessária para estabelecer o equilíbrio contratual e a harmonia na relação de consumo. Filha de servidor não terá direito a receber pensão por morte do pai. O motivo? Ela já recebia outros tipos de benefícios da Previdência. Veja a decisão. A pensão por morte está prevista no Estatuto dos Servidores Públicos. Tem direito ao benefício filhos, cônjuges, pais ou irmãos, desde que sejam dependentes financeiramente do servidor. Isso significa que, se o dependente já recebe qualquer outro tipo de benefício, ele não tem direito a receber a pensão por morte. Esse foi o entendimento dos ministros da primeira turma do STJ ao analisar o recurso da filha de um servidor público. A mulher já recebia da Previdência Social aposentadoria por invalidez e pensão por morte de seu marido. Na justiça, ela buscava a concessão de um novo benefício, dessa vez a pensão por morte do pai. No processo, a filha do servidor alegou que os dois benefícios que já recebia tinham valores baixos e, por isso, ainda dependia financeiramente do pai. O relator da ação, ministro Sérgio Cuquina, destacou a necessidade de se cumprir os pré-requisitos previstos no estatuto, entre eles a dependência financeira. De acordo com o ministro, a filha é amparada por outros dois benefícios, o que descaracteriza tal situação, e que o fato dela morar na mesma casa dos pais, por si só, não configura a dependência. Seguindo o voto do relator, a primeira turma negou o pedido de pensão. A quinta turma do Superior Tribunal de Justiça rejeitou o recurso do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva sobre um pedido de esclarecimentos referente à suposta amizade de um desembargador do Tribunal Regional Federal da 4ª Região com o juiz Sérgio Moro. O relator, ministro Félix Fischer, reafirmou a necessidade de a defesa utilizar meio processual adequado diante da alegada imparcialidade do desembargador e concluiu que a defesa apenas repetiu argumentos já trazidos anteriormente no processo, sem enfrentar com fundamentos as razões que levaram à não admissão do recurso especial já interposto. A decisão da turma foi unânime. E o Superior Tribunal de Justiça rejeitou o recurso da Andrade Gutierrez e a ação de improbidade administrativa contra a construtora terá seguimento no Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro.
O Ministério Público do Estado sustenta que houve desvio de finalidade na construção da Cidade da Música, no Rio de Janeiro, de 2003 a 2008. A ação pede a condenação de construtores e gestores do projeto por danos morais no valor de R$1 bilhão. Os ministros do STJ consideraram correta a decisão da segunda instância, que enxergou indícios de irregularidades, não havendo fundamentação da denúncia. O STJ Notícias termina aqui, mas na semana que vem, novas decisões dos ministros do Tribunal da Cidadania. Você participa do programa enviando sugestões de temas ou perguntas por meio da página do STJ no Facebook ou de uma mensagem no WhatsApp. E ainda acompanhe o que acontece no Tribunal pelas redes sociais e pela página na internet. Muito obrigado pela participação e te espero semana que vem. Tchau!